Salve, salve pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um CervejaCast. Nós hoje estamos aqui para falar dessa belezinha que é a Session Porter do mestrecervejeiro.com. Se vocês não conhecem, está aqui o rótulo, ó, Session Porter, bem bonita, cerveja bacana, tá? Feita em parceria pela Dum Cervejaria, em parceria com mestrecervejeiro.com em 2014. De lá para cá ela já ganhou diversos prêmios, entre eles medalha no South Beer Cup, medalha no Festival Brasileiro da Cerveja. Mas o que é uma Session Porter? Antes de falar da degustação, acho importante explicar. Session Porter é um estilo mais leve de Porter. A Session é uma categoria de cerveja que pode ser aplicada até a qualquer estilo, tá? Desde que tenha menos de 5% do teu alcoólico. Então você pode ter Session IPA, Session Porter, Session Stout. E esse aqui é o estilo inglês Porter, né? A cerveja que tem bastante malte torrado, que lembra chocolate, caramelo, que lembra aí, um chocolate amargo, que lembra café, com um teor alcoólico bem baixo de álcool, o que aumenta ainda mais a sensação de refrescância. Tem aquele mito muito grande de que a cerveja escura é uma cerveja para o inverno, né? Não, essa é uma cerveja escura feita para o verão, né? Para o calor. Esse carnaval vai ser ótimo tomando Session Porter. Então vamos dar uma analisada na cerveja? Vamos lá, eu vou servir mais um pouquinho aqui para mim, para ficar bonito. Vamos lá. Temos aqui uma cerveja escura, né? Preta, tá? Opaca, tá? Uma cerveja bem bonita de espuma, uma espuma bem cremosa, uma espuma bem bonitona aí, bem formada, bege, consistente, com aromas que vão lembrar chocolate, aromas que lembram chocolate amargo, café, aromas mais torrados, né? Então uma cerveja bem o estilo stout mesmo, até agora, estilo porter, até agora não se vê muita alteração. Uma cerveja bem leve, corpo mais leve do que uma porter convencional, então aqui o corpo é bem leve, diferente de um corpo médio de uma porter. Refrescante, um final bem sequinho, e na boca repete um pouco esse gosto de chocolate amargo, de café, tá? Uma cerveja bem interessante, bem complexa, aí, esse café, cacau, chocolate, vem bastante forte na boca, com um amargor moderado, então um amargor de médio para baixo, e aquele amargor de malte torrado, que é um amargor como se fosse um café sem açúcar. Então uma cerveja aqui, ó, bastante bacana, e eu vou ficar tomando ela o verão inteiro, se depender de mim. Então fica a dica para vocês, Session Porter, mestrecervejeiro.com, cerveja premiada em parceria com a Dum Cervejaria, uma porter mais leve, que vai agradar muitos paladares, eu tenho certeza. Saúde!